Oi gente, tudo bom? Bom, hoje é dia 20 de novembro, agora são 10h38 da noite, dia 20 de novembro de 2015. E o que aconteceu foi o seguinte, a minha caixa da Havan era pra vir ontem, na quinta-feira, no dia 19 de novembro. Só que passou lá na rua, porque a caixa vai lá pra casa da minha sogra, porque eu morava lá com ela e o endereço continuou lá. E os entregadores passaram lá, mas eles falaram pra ela que a minha caixa não tinha vindo. E então eu tava viajando, eu fui pra Pernambuco esses dias. Eu fui na quarta e voltei ontem, na quinta. E aí, quando eu cheguei, ela me falou que minha caixa não tinha vindo, que os entregadores tinham passado, mas minha caixa não tinha vindo. Aí, o que aconteceu foi o seguinte, eu entrei em contato com minha executiva e falei pra ela o que é que tinha acontecido. E aí, ela falou que ia ver o que é que ia fazer, o que é que ia resolver junto com a gerente. Quando foi hoje de manhã, na sexta-feira, no dia 20, eu entrei em contato com ela novamente. E aí perguntei o que tinha acontecido, cadê a minha caixa, se eu ia receber ou não, né? E aí ela falou que normalmente as caixas que não são entregues na rota da entrega voltam para o depósito, ou então as que não saíram, que ficou lá no depósito, vai ser entregue outro dia, que eu não sei o que aconteceu com a minha, mas enfim. Daí ela falou que eu poderia hoje à tarde ir lá pegar a caixa, ou então que eu poderia esperar a caixa chegar na próxima semana na minha casa. Aí, tudo bem. Como eu não podia ir lá de tarde pegar, eu não fui, ia esperar chegar, se chegasse, né, na próxima semana. Mas aí a minha sogra me ligou de tarde avisando que minha caixa tinha chegado lá. Então, veio só uma caixa. Aqui no meu folheto, ó. Campanha 19, e aqui tem o número de caixas, ó, 2 caixas, tá vendo? E não vieram as 2 caixas, só veio uma. Aí aqui eles colocaram esse nome, falta, tá vendo? Em vermelho, e veio esses papéis aqui em anexo, que na verdade eu nem sei se era pra ter vindo pra mim, ou se era só uma coisa pra controle deles e acabou vindo. Mas o que é que tem nesses papéis? São e-mails impressos de uma pessoa da Avon para a empresa da transportadora, que é a Expedição Natal, falando de um problema que teve com as caixas. Esse aqui diz que faltaram 3 volumes com 3 pedidos de compras especificados, conforme a notificação de embarque em anexo. E quanto ao status da carga, apresentou 60 volumes amassados, rasgados e com suas tampas descoladas. Eu não sei se eu posso mostrar isso aqui pra vocês, então eu não vou mostrar, eu tô só falando por cima o que é que tá escrito aqui. Enfim, eles tiveram problema lá com as caixas. Aqui no meu folheto, eu não sei se veio coisa aqui e tá cobrando aqui. Aliás, se não veio coisa aqui e tá cobrando aqui, se tava nessa outra caixa, ou se eles deram o desconto já aqui na minha nota, depois desse fato acontecido, né? Então, eu tô super curiosa pra ver o que é que tem aqui. Vamos abrir pra ver o que é que veio, o que é que tá faltando. Então, vamos lá. Aqui, deixa eu mostrar uma coisa aqui pra vocês antes de começar a mostrar os produtos. Aqui como itens indisponíveis, produtos indisponíveis, tá aqui o jogo de panelas, tá vendo? Produtos em falta no momento, jogo de 4 panelas, que aí foi um jogo de panelas que minha mãe pediu. Então só esse aqui, ó, que veio em falta, produto em falta tá só isso aqui, certo? Aqui na minha nota, né? Vamos ver como é que tá aqui. Esse aqui é um porta-escova de dentes e pasta. Esse é um kitzinho daquele de potinhos. Vem os potinhos aqui dentro, acho que 3 potinhos. Esse aqui eu pedi pra mim, que são os redondos. Tem também os potinhos aqui dentro. Eu nem vou abrir, gente, porque se der algum problema, aí, né, eu não sei se eu vou ter que devolver alguma coisa, então não vou abrir, tá? É, esses potinhos aqui a gente vende brinde quando compra um kit, vem um potinho desse. Então, é um meu e um da cliente. Aqui veio o papelzinho de conferência da caixa. Aqui veio uma embalagem para presente do kit da Avon. Aqui veio duas embalagens para presentes, que é da linha Korres. Aqui veio uma revista da marca Korres. Só com, acho que tem só os produtos da marca. Ó, com os kits da marca. Aqui tá as revistas novas da Moda e Casa e Avon. São sempre duas de cada, duas duplinhas. Aqui veio uma oferta de Natal da campanha 20 para revendedora. E aqui tá a Avon e Você da campanha 2. Eu pedi esse negocinho pra unhas. Tava no saldão, então eu resolvi pedir. Veio esse cristal, que é dos novos. Esse daqui é o Lavanda Light. Veio um shampoo e um condicionador de 400 ml da linha Óleo Cauterização. Veio um sabonete íntimo líquido de chá branco. Veio um sabonete líquido para mãos de lavanda e camomila. Esse daqui é do kitzinho de Natal. É isso aqui, o creme para mãos, ó, que é esse aqui da linha Naturals. Vieram dois pós compactos da Renil, um na cor claro, não, um na cor médio e um na cor natural. Veio uma colônia Titânio Flame, não sei como é que fala. Vieram três óleos bifásicos, que é da linha de cauterização também. Três. Veio um esmalte nude clássico e um vinho fashion. Esse é o vinho fashion. E esse é o nude clássico. Veio um hidratante de cutículas, um apontador duplo, uma saboneteira, esse aqui é um sutiã sem bojo que eu pedi pra mim. Veio uma máscara de cílios incolor, um tônico, loção tônica facial adstringente, um desodorante Unduri Minerals, eu não me lembro de ter pedido isso aqui. Veio um kitzinho de sabonetes, que vem 3 unidades, que tava pra vender. Esse daqui é de óleo de amêndoas e calêndula, esse daqui é de manga e esse daqui é de baunilha e canela, da linha Korres. E esse daqui é um de baunilha e canela também, que vem nesse kitzinho aqui, ó, que é o sabonete com a colônia de pimenta rosa, tá? Veio um creme para os pés da linha Footworks, esse daqui é hidratação profunda. Veio uma máscara Big Illusion. Veio um par de sapatilhas para os pés, sapatilhas laminadas, que é para fazer hidratação no pé. Mais um kitzinho desse de pedrinhas para colocar nas unhas. Veio um sabor e aroma de morango. Veio um brilho de morango e um de tutti-frutti, que esse daqui eu pedi para minhas irmãs. Veio uma máscara na cor violeta, ou é na cor azul? Não, é violeta. Opa! Na cor violeta intenso. Veio um batom na cor boca. E veio o esmalte da Barbie. Perdão. Veio um esmalte da Barbie, das duas cores, o rosa e o pink. E veio o Flor do Campo e o Fashion, que esses aqui eu também pedi para minhas irmãs. Agora eu vou dar uma conferida, ó, não tem mais nada. Eu vou dar uma conferida no meu caderno se tá faltando alguma coisa e já volto pra falar com vocês. Gente, graças a Deus, tá tudo certinho, não veio faltando nada na minha caixa. A caixa que faltou foi realmente a das panelas, que veio descrito em falta no momento. E pelo que eu entendi, foi um problema que eles tiveram lá com as caixas, com as embalagens que abriram, alguma coisa assim, eles não receberam. Então aqui dos meus produtos veio tudo, tá tudo certinho. O desodorante foi do kitzinho que eu pedi, que tava na revista da revendedora. Tá certo também. Então veio tudo certinho, viu? Não teve nada de problema, graças a Deus, porque eu já tava aperreada pensando pra como é que eu ia fazer pra resolver. Pois então foi isso. Essas coisas às vezes acontecem. Graças a Deus veio no outro dia, que era pra ter chegado ontem, mas chegou hoje e tá tudo certinho. Faltou o kit de panelas, mas não veio cobrando na minha nota, tá bom? Então foi isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo e até o próximo!